Isso aqui é cidadão? É ser cidadão? É ser cidadão isso aqui? O que é isso aqui? Meu pai. Eu não sei se eu ainda sou cidadão. Não sei. Eu acho que eu preciso pedir ajuda dos universitários. A calçada com transtorno de cidadania? Sim, a gente inventou essa doença agora. Fica na rodovia Serafim Derenze, em Vitória, perto do bairro São Cristóvão e ao lado do 1º Batalhão da Polícia Militar. É difícil achar quem não tenha tido alguma treta com a calçada. Eu mesmo já caí aqui umas 2, 3 vezes. Eu posso ter até caído mais. Imagina que você está caminhando numa calçada como esta. Aí você vai caminhando, você vai caminhando, você vai caminhando. Quando chega nesse ponto, você trupica aqui, ó. Você trupica e cai pra cá. Só que esse pra cá é a rodovia Serafim Derenze, uma das mais perigosas de Vitória. Só eu, em 7 anos de tribuna, já fiz pelo menos uns 5 atropelamentos por aqui. E realmente é desagradável e perigoso você andar numa calçada numa situação dessa. Inclusive, eu já torci meu pé, tive um problema grave, né? Enfim. É buraco, cratera, valeta, esgoto aberto, falta de acessibilidade. E não são apenas os moradores de São Cristóvão que passam por aqui. Tem muita gente que depende deste passeio público. Jonadac, São Cristóvão, Maruípe, inclusive aqui tem uma creche próximo aqui, ó, que passa criança. Agora pensa comigo, será que uma pessoa com deficiência, um cadeirante, um cego, teria condições de acessibilidade ao transitar aqui por essa calçada? A calçada não está assim por falta de pedidos, de gritos, mas por omissão e pouco caso. Que fique bem claro. Prezado senhor, informamos que existe ação fiscal em curso para o referido endereço e que temos a informação recente que foi aberta a licitação para execução da calçada cidadã no local. Essa resposta foi em agosto do ano passado. Aí agora em fevereiro, a sua solicitação foi encaminhada à arquiteta Verônica para apuração em 7 de março de 2019. Então até agora só tem promessa. Opa, cara cidadão, que chamei a atenção, não foi à toa não. É, Ingrid e George, hein? Com as imagens de uma placa no meio da calçada, eu encerro o Partiu Bairro. Vou ficar aqui de ouvidinho ligado para vocês falarem da nota ou das notas, já que a treta aqui envolve mais de uma instituição.